Bom dia, gente. Hoje a gente vai fazer uma receita de camarão internacional. Eu vou começar primeiramente mostrando os camarões que eu trouxe para fazer a receita. E eu vou mostrar agora que eu já tô começando a descascar. Pronto, gente. Aqui eu posso mostrar para vocês, ó, que eu descasquei todo aquele camarão. E como ele deu uma quantidade boa, só que eu vou querer unir com mais camarão, vou pegar daquele pequeno que a gente compra já descascado e pré-cozido. Eu vou unir os pequenos com os grandes para continuar a receita. Viu? Muito obrigada, já eu faço a continuação. Eu já fiz um tempero aqui básico no camarão, coloquei um pouco de sal colorau, um pouco de sal rosa do Himalaia e orégano, porque eu gosto de orégano no tempero. Só que eu botei muito pouco sal rosa porque eu não gosto de sal, então fica só a gosto. Agora eu já tô colocando aqui cebola e alho a gosto. Coloquei azeite, galo e já vou começar a passar o camarão. A princípio, basta dar uma pequena passada no camarão, por quê? Para que ele não fique borrachudo. Basta você passar com cuidado. Passar com cuidado, olhando para ele não ficar borrachudo. E conforme for fritando, você vai colocando mais azeite. E aqui continua o camarão fritando com o azeite extra virgem galo. Coloquei mais um pouco, porque além de ser saudável, traz um gosto bem gostoso para a fritura do camarão. E aí você nem precisa usar óleo, né? Faz bem para a saúde. E tomando cuidado para o camarão não ficar borrachudo, mas ficar num ponto bastante legal para consumo. Com isso, já chegou o momento de colocar o presunto e o queijo. Eles vão ser essenciais para a união com o creme de leite. Deixa mesmo derreter para ficar bem legal. Como eu mesmo estou filmando, aí tem esses pequenos deslizes aí com a câmera e com o despejo dos pedaços de presunto, mas não tem problema, gente. Pronto, o queijo ele já derreteu, agora a gente vai colocar mesmo o creme de leite aqui pra preparar. Vou dar uma pausa aqui pra poder finalizar rapidão. Pronto, agora eu já adicionei o arroz do camarão internacional. Agora só falta colocar o queijo pra gente colocar pra gratinar. Pra aumentar a quantidade de queijo. Agora podemos gratinar com queijo mussarela. Pode ser colocado no forno, é 250 graus. Vou colocar aqui no forno pra gratinar e levarmos à mesa. Ela já tá gratinada e podemos levar à mesa. Agora já tá aqui na mesa posta para duas pessoas. Já vou realizar aqui um pedaço pra gente poder verificar como foi que ficou. Agora ela vai experimentar aqui pra gente. Deixa eu ver se tá gostoso. Ficou bom? Delicioso. Tô delicioso? Então. Tá um brinde. Vamos brindar, tá uma delícia.